que foi demitido. Pois bem, é meio que bastante claro que essa pessoa vive da ajuda de terceiros, né? Não sei exatamente quem. Tomei um susto aqui, mas tudo bem. Bom, ela vive da ajuda de terceiros. Estou um pouco desconcentrado agora. Na condenação em 30 salários mínimos, em 30, não, em 12 salários mínimos, desculpa,